Astronaut. E aí, clã Sheldon aqui. Hoje a gente tá vindo com Astronaut, Metroidvania 1-bit para multiplataformas, requisitado aí pelo Robson Lemos, pediu faz Astronaut aí. E vamos lá, vamos jogar um pouco. Resumidamente, no filminho a gente tá indo pra um planeta, resgatar uns abiquinhos e a nossa nave colide, tem uns problemas técnicos, colide. O personagem inicialmente pula. Boa, dá um dash, bem completo, viu? Bom, a gente tá passando aí pra uma área que explica mais ou menos a mecânica do jogo, né? Uma área tutorial, né? Ruínas antigas. Agora, o que vai acontecer? Chefe! Muito bem, a gente encontrou uma entidade aí, não foi bem um chefe. Removeu todos os nossos recursos. Baita sacanagem. É o nosso primeiro achievement, a gente não tem mais nada. Tá aí o save. Plataformazinha. Que beleza, hein? A gente já não consegue fazer mais nada. Até o nosso mapa foi tirado. Tem um parkour inicial. Minha arma! Tá logo ali pra eu pegar. Engraçado, ele pula e a hora que cai ele abre as pernas. Tem uma demo desse jogo. Testar antes de comprá-lo. Oh, é uma boa, viu? Oh, tomando. Oh, não. Foi muito precipitado. Nosso personagem não chegou, não perdeu nada, né? Tomamos dois danos numa só. Com cuidado. A gente optou por descer. Estamos com um HP aqui, não tem como passar. Precisa da arma. Só tem pulo. Ei, espere, isso é meu. Oh, quase. Falando nesse dia mude. Tô bem. Dez aranhas com as nossa arma. E me aparece este inimigo acabando com elas. Arma obtida. Eliminar inimigos, destruir objetos. Perfeito. Pronto, muito bem. Está em português, como vocês já devem ter notado. Tá.
Beleza, derrotamos o Scrunt. Dá um pouco mais de trabalho do que eu imaginado. Foi por pouco. A gente foi derrotado algumas vezes até. Já tem um shopping. O demo do jogo vai até aqui. Não sei de onde você veio. Tá, blá, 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 blá. Rapaz, é muita coisa escrita mesmo, hein? O que é isso aqui? Telefone? Oh! Passagem secreta? Bom. A gente não tem o módulo de água, mas aparentemente esse é o único caminho. Puta, um baita puzzle complicado. Beleza, eu não sei se é aleatório isso. Maravilha. Ixi. Olha, por enquanto está se mostrando um jogo bem difícil. A gente não teve oportunidade de derrotar nenhum inimigo sequer. Que beleza, hein? Não é muito caro os upgrades. Ah, ué. Da hora. É bem difícil, viu? Não é fácil, não. Tô quase voltando lá naquele mercado. Tô quase chorando, na verdade. É, só tem o caminho da morte ali pra baixo. Caverna submersa. Paz. Não esperava isso tudo de um joguinho, não, viu? Já tocando o telefone.
Selecione destino. Ah, que maravilha, tem TP. Ah, que maravilha. Não é o que a gente imaginou. Tipo, o telefone fica tocando sem parar. Vou comprar alguma coisa? Cartão membro. Olhos de chá. Modo de mapa. Ah, agora sim, hein? Agora dá pra ver nosso mapinha. Melhor proporção. Nossa! Nossa! O preço das coisas. Bom, a gente encontrou um outro caminho. Ele tá sem nenhum dinheirinho porque, bom, meu Deus. Olha, esse jogo não é nada fácil. Não é nada fácil. Bem cruel, por sinal. O negócio do teleporte não ser gratuito me quebrou. Bom, estamos indo para um lugar aparentemente um pouco mais fácil. Ah, gente, aqui não tem como fazer isso aqui não. Achamos um upgrade no meio do nada. Melhoria da arma. Que bom, hein? Cavernas de cima. Bom, pelo menos a gente melhorou a arma, né? Que a gente não tem encontrado o caminho correto. Ao menos aí. Como é que melhoria de arma foi essa aqui? Melhoria não muito boa, né? Complicadinho. Ai, ai. Agora deu certo vir pra cá. Por que que não deu aquela hora inicial?
Estamos montando aí uma grana. Cara, é muito difícil. Pouco é. Ai, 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 por favor. Ahaha. Muito bem, finalmente acho que a gente encontrou o caminho correto. Tá explorando mais ou menos. Não. Por favor, não acelere. Foi pedir demais. Cara, eu não gosto desse bicho. Eu não gosto desse bicho, não. Então, disparam na madeira. Mas estamos indo. Por favor, um save. Não sei nem chegar aqui de novo. Ai, minha nossa. Difícil. Ah não, cara. Ah não. Não parece que está longe do save, mas está muito longe. Ah não. Não, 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 não. Por favor, você não. Traumático, mas beleza. Ah, não! Recuperamos aí o nosso. Nossa, a gente estava encostado no save. Bom. Ô louco! Bicho meio que espirra. Muito traumático.
Nossa. Muito bem, um save depois de muito desacerto. Mas... tá com 600 negocinhos. Tá com cara de chefe isso aí, não tá? Outra vez foi assim, não foi? Enfrentar mais um chefe. Olha o menininho que tava zoando a gente. Surpresa! Não tem problema ser atingido. Só não pode ficar no alcance da explosão. Sinceramente, módulo de propulsão. Agora sim. Aí, agora a vida vai melhorar bastante. A gente vai encerrar o vídeo. Deixa eu salvar antes que eu comece a chorar aqui. Pô, boa dica de jogo. Eu achei divertido, viu? Achei divertido. É levinho, né? Não é muito caro. Ainda tem a chance de entrar em promoção um jogo desse. E acho que é isso. Eu gostei. Vocês gostaram da gameplay nossa? Deixa o like, se inscreva no canal, dá um dia nos nossos vídeos. A gente joga jogos indie, Metroidvania e recomendações. Esse é um jogo indie, bem indie, hein? Um Metroidvania e uma recomendação. Olha os três em um. Deixa um comentário pra gente sempre gosta de estar lendo e respondendo. E fica assim, até o próximo vídeo. Viva a amizade!